Fala pessoal, motos e tal, e não tem como escutar uma CBX 1050 e não lembrar de um Fórmula 1. Mas você já se perguntou o porquê esse motor soa tão semelhante com o motor de Fórmula 1? Nesse canal estudamos o motor da CB450, motores 3 cilindros T-Plane, motor Crossplane, entre outros, mas agora chegou a vez da CBX 1050 de 6 cilindros em linha. Vamos entender um pouco do funcionamento do seu motor e explicar o motivo dele soar tão parecido com o motor de Fórmula 1. Um som bem agudo e poderoso que arrepia qualquer fã de motores. Primeiro, vamos começar entendendo a posição dos pistões no virabrequim. Como já expliquei várias vezes nos vídeos do canal, o ciclo do motor 4 tempos acontece em 2 voltas do virabrequim, ou seja, a cada 2 voltas temos uma combustão. Conforme acrescentamos cilindros no motor, podemos escolher o quão defasado em relação à posição do primeiro pistão os pistões subsequentes irão ficar. Em um motor de 3 cilindros, é comum que os pistões fiquem defasados em 120 graus cada um, e entender a ordem de disparo de um motor de 3 cilindros é essencial para compreender um motor de 6 cilindros. Em um motor de 3 cilindros comum de 120 graus, como explicado no vídeo da Tiger, como as combustões ocorrem a cada 2 voltas, cada combustão vai ocorrer em 240 graus uma da outra, ou seja, o primeiro cilindro entra em combustão a 0 graus. 240 graus depois, o terceiro cilindro entra em combustão. E mais 240 graus, o segundo cilindro entra em combustão. Mais 240 graus, o primeiro cilindro entra em combustão novamente, recomeçando o ciclo de 720 graus ou 2 voltas do virabrequim. Agora vamos ver como é mais simples entender o funcionamento do motor de 6 cilindros. Simplesmente vamos pegar 2 motores de 3 cilindros e vamos unir em um único virabrequim. Como os pistões estavam defasados em 120 graus e multiplicamos o número de pistões, significa que o cilindro 1 e 6, 3 e 4, 2 e 5 estarão em movimentos similares. Isso faz com que o balanceamento desse motor seja perfeito e diferente de um motor de 3 cilindros comum, onde tínhamos uma combustão a cada 240 graus, como temos o dobro de pistões, temos uma combustão a cada 120 graus, ou seja, o cilindro 1 dispara a 0 graus, então 120 graus depois, o cilindro número 5 entra em combustão, 120 graus depois, o terceiro cilindro entra em combustão, 120 graus depois, o sexto cilindro entra em combustão, 120 graus depois, o segundo cilindro entra em combustão e mais 120 graus, o quarto cilindro entra em combustão, voltando ao primeiro cilindro após 120 graus, recomeçando o ciclo. São 3 combustões por voltas ou 6 combustões em 2 voltas. Agora, para comparação, um motor monocilíndrico tem uma combustão em 2 voltas, um 4 cilindros tem 4 combustões em 2 voltas. E agora sim, sabendo disso, vamos entender por que ela soa como um Fórmula 1. Cada combustão, seguida da exaustão, gera um pulso sonoro, uma onda, assim como uma pedra jogada na água. Essas ondas são transformadas em som em nossos ouvidos. A oscilação dessa onda é a sua frequência, que nós medimos em Hz, uma medida em segundos, que varia em torno de 60 a 22.000 Hz, dentro da nossa capacidade auditiva. Sendo que, quanto menor a frequência, mais grave, e quanto maior a frequência, mais agudo é o som. Cada motor gera sua frequência dominante, ou seja, a principal de acordo com sua rotação e número de cilindros. Um motor monocilíndrico a 9.000 RPM está tendo 4.500 combustões por minuto, já que temos uma combustão a cada 2 voltas, ou seja, 4.500 pulsos. Dividido por 60 segundos, que compõe 1 minuto, nós temos 75 pulsos em 1 segundo, ou seja, 75 Hz. Então, 75 Hz é a frequência dominante desse motor a 9.000 RPM, uma frequência muito baixa. Então praticamente não escutamos nada além de cada pulso do monocilíndrico disparado rapidamente.
Veja o exemplo. Agora, se imaginarmos um motor de 4 cilindros na mesma rotação de 9.000 RPM, como cada cilindro vai estar gerando 75 pulsos, multiplicamos por 4 cilindros e teremos 300 pulsos por segundo, ou 300 Hz. Uma frequência média e bem audível, já soa como uma nota musical. É o som característico que vocês ouvem em um 4 cilindros comum. Veja esse outro exemplo. Mas agora, vejam só, na CBX 1050 a 9.000 RPM, cada cilindro gera 75 pulsos. Multiplicando pelos 6 cilindros, teremos 450 pulsos, ou 450 Hz, ou seja, um som muito mais agudo que o normal. Vamos ver como que fica no gerador de frequências? Para um motor de 4 cilindros entregar a mesma frequência sonora de 450 Hz, ele precisaria estar girando a 13.000 RPM, mas a CBX 1050 gira até 10.000 RPM já na faixa vermelha. Um som que só seria alcançado com um motor 4 cilindros girando a 15.000 RPM. Quer um exemplo prático? Veja essa Yamaha FZR 250 de 4 cilindros girando a 15.000 RPM e repare como ela terá um som muito parecido com a CBX 1050 ou até um Fórmula 1. Acho que deu para entender que o segredo está na faixa de rotação, aliado à quantidade de cilindros. Além da frequência dominante, o sistema de coletor e medida do cano de escapamento, tipo de silenciador, principalmente os esportivos, geram harmônicos que se somam à frequência dominante, criando vários timbres distintos para cada motor. Mas em outros casos, dependendo do escapamento, ele pode cruzar os pulsos dos cilindros, quebrando totalmente as ondas e criando um som extremamente irregular. Basta ver o V8 Flat Plane que equipa o Mustang GT 350. O sistema de escape foi feito propositalmente para deixar o V8 Flat Plane, que é originalmente agudo, com o som de V8 americano gutural. E também temos o Ford GT40 Mark I, onde o sistema de escape dimensionado deixou o V8 americano gutural soando muito mais italiano. Mas nem todo motor de 6 cilindros irá ter esse som. Um V6, dependendo do seu ângulo e escapamento, vai soar mais embolado. Um VR6, pela sua ordem de disparo, vai soar muito diferente de um 6 cilindros comum. Mas um V6 em linha com escapamento dimensionado que possa girar alto, vai sim lembrar um Fórmula. E para finalizar com chave de ouro, ouça esse som de um 6 cilindros da Chevrolet girando alto.
E agora vai uma curiosidade. Vocês sabiam que os membros do canal já sabiam que nós teríamos esse vídeo esse fim de semana? Olha, valeu demais, apoiadores do canal. Muito obrigado mesmo. E se você gostou, ajude o canal com o seu gostei e o seu comentário. Não deixe de se inscrever para continuar recebendo vídeos como esse. Muito obrigado a todos vocês e falou!